Olá, desenheiros de todo o Brasil, tudo bom com vocês? Eu sou Eric Brick, quadrinista e ilustrador. Hoje uma live especial, que talvez é a última live do ano, né? Antes de eu começar a passar o conteúdo que eu quero passar para vocês, eu só quero agradecer vocês, aos novos inscritos, aos apoiadores do canal. Isso é muito importante mesmo. Olha o carro de som passando aí. E vou guardar o pessoal chegando para a gente papear, trocar uma ideia, né? Hoje eu estou desenhando aqui o Homem Coisa. Vou já falar por quê. Deixa eu ver se está tudo certo aqui com a live. Vocês conhecem o Homem Coisa, pessoal? Não sei se vocês vão. Vocês estão me ouvindo bem? Se tiver alguém por aí, né? Tô com o ventilador torando aqui em cima de mim, tá um calor desgraçado. Enquanto o pessoal tá chegando. Eu já compartilhei. Deixa eu ver. Opa, e aí, Caos? Beleza? Boa tarde. Bora arriscar. Antes de eu começar, propriamente dito, a nossa live, eu quero agradecer aos nossos apoiadores, o Adão de Lima, o Conrado Astolf, Roberto Júnior, Breno Castro, José Reginaldo, Brigadão. E deixa eu ver quem mais está por aqui. Peraí que nós temos mais apoiadores. Deixa eu ver aqui. E lembrando, galera, que faltam só 3 membros para vocês poderem aparecer aí na home do canal, né? Que ela precisa de um número mínimo para poder aparecer, né? Enquanto o pessoal está chegando, só estou organizando umas coisas aqui, galera. Hoje esqueci um monte de coisa que eu ia fazer. Mas a gente já vai papear, pessoal. O tempo que vocês vão chegando aí, né? E se você tá vendo isso depois, não se esqueça de curtir e comentar. Gostaria de agradecer, é isso que eu estava caçando, a Moacir Muniz, ao André Madeira, ao Sancra Souza, José Paulo de Vivêncio Júnior, Valdo Alves, que estão nos apoiando também lá pelo Apoia-se. Lembrando que você pode ser um apoiador tanto aqui pelo YouTube quanto pelo Apoia-se. Beleza, galera? Lembrando que está faltando só 3 apoiadores para a gente ter a sessão de apoiadores. É disponível na home. Então, na hora que você entrar no canal, a primeira coisa que a pessoa vai ver é a fotinha de vocês. Então, vai ficar legal, né? Então, já ativei essa função, só que ela tem um número mínimo de apoiadores. Então, tá faltando só 3 para vocês aparecerem bem bonitões aí na home do canal, beleza? E, mais uma vez, quero agradecer ao José Reginaldo Junqueira, Breno Castro, Roberto Júnior,
Conrado, Astolfo, Adão de Lima, Valdo Alves, José Paulo, Sandra Souza, Moacir Muniz e o André Madeira. Valeu demais, pessoal. É, eu tenho que deixar esses nomes separadinhos para. Eu estava caçando aqui a lista que eu tinha feito. Vocês veem a organização da pessoa. Mas vamos lá, galera. Então, antes de mais nada, você é novo por aqui. Eu sou Eric Blake, quadrinista ilustrador. E hoje eu estou desenhando o Homem-Coisa. Vocês conhecem o Homem-Coisa, pessoal? O Homem-Coisa, eu assisti ontem aquele episódio Eita, deu play aqui sem querer. Werewolf by Night, né? Do Lobisomem da Noite, que aparece uma coisa, eu achei muito legal. E assisti, eu já tinha assistido antes, assisti quando saiu, mas ontem eu assisti de novo, porque achei muito bom. E deu vontade de desenhar uma coisa. E vamos papear. Dúvidas de arte final que vocês tiverem, podem mandar aí que a gente vai conversando, beleza? Deixa eu ver se o ângulo tá legal aqui. Tá sim. Então é isso, pessoal. A ideia é papear. Tem um videozinho para subir aí. Tá na mão do editor. Não sei quando é que vai. Tô esperando. A ideia era postar antes do ano virar, né? Mas vamos ver se vai dar tempo. E a última live também, que foi com um desenhista muito legal, né? O Diógenes Neves. Não sei se vocês já conheciam ele. E foi muito bacana bate-papo com ele. Quem será que veio primeiro, Monstro do Pântano ou Homem-Coisa? Porque, sinceramente, os dois são basicamente um é a copiazinha do outro, né? Eu não lembro muito bem a história do Monstro do Pântano, mas o Homem-Coisa ele foi jogado no. Ele não foi jogado no rio, parece, radioativo. E aí virou uma entidade, nem lembro. Ou esse é o Monstro do Pântano. Tô ficando doido. Mas se eu não tô enganado, acho que é o Homem-Coisa, né? Que é jogado, o carro dele cai num pântano, uma coisa assim. E aí ele vira o The Thing Man. E se vocês gostam de arte final, deixei um link aí com essa canetinha que eu uso aqui. Você pode comprar ela na Amazon e ajudar o canal. Eu gosto demais dessa brush da Unipin. Isso aqui é uma brush calso da Unipin. E cara, é muito boa. Salva demais. Diógenes, faixa preta de jiu-jitsu. É isso aí. É isso aí mesmo. E muita coisa eu tô indo no instinto aqui, porque eu tô aguardando um roteiro chegar aí, e aí eu tô esses dias só brincando, né? Na verdade, assim, depois do Nerdfest, eu tive que adiantar muita arte atrasada, entreguei, mas por isso que eu não postei nada, né? Esses dias eu tava meio sumido, mas eu tava trabalhando, pessoal. Tinha muita arte que eu acumulei, sabe? Por conta do evento. Aí tinha que entregar. E aí, como muitas delas eu não podia compartilhar. Fiquei meio que parecendo que eu não estava desenhando, então
Tinha conteúdo para live, mas tinha, pessoal. Só não podia era mostrar mesmo. Enfim, eu gosto demais dessa brush. E uma das coisas que eu queria papear com vocês é que tá vindo o meu segundo artbook aí. E eu quero muito a opinião de vocês, pessoal. Tipo, eu queria botar uma coisa extra no livro, sabe? Não só arte. Eu queria saber o que vocês gostam mais. Se vocês querem. O pessoal da editora me deu a ideia de botar tipo uma entrevista, sabe? Mas aí eu falei, pô, eu já faço isso lá no canal, já falo. Tenho tentado falar mais de mim, coisa que eu não fazia antes. E aí eu tô pensando se eu faço uma história curta para acompanhar um artbook, se eu faço processos comentados em forma de texto dentro do livro, né? Já tô vendo como é que eu vou fazer isso aí, sabe? E uma das coisas é que eu quero que tenha é as artes que a gente faz aqui, né? Isso para mim é importante. As artes que a gente fez em live. Mas aí eu tô nessa dúvida, né? Como é que a gente faz isso aí? Uma historiazinha curta, processos comentados, artes inéditas. Artes inéditas eu não sou muito fã dessa parada, não. Tipo, porque eu quero divulgar, né? Então, se eu puder postar tudo, eu vou postar. Mas talvez processo comentado, né? Não sei. Oi, meu amor, como é que você está por aí? Saudade de você. Obrigado por estar acompanhando a live. E aí, Saulo? Chama. Bora desenhar. Vamos que vamos, Saulo. Vamos para cima. Galera, não se esqueça de dar seu like. Isso ajuda muito esse conteúdo a chegar a mais pessoas, beleza? Como está sendo suas férias? Sem mim. Estou ansioso para você voltar, meu amor. Muita saudade de você. Oh, valeu, Saulo. Obrigado, cara. Vamos desenhar. Cara, essa unipinha é gostosa demais de desenhar, mano. Mas esses dias eu tenho pensado em voltar a treinar com pincel, coisa que eu fazia muito antigamente e nunca mais fiz. Que é desenhar, melhor, fazer arte final com pincel. Lembrando que você quer comprar material de desenho, compre pelo link que está na descrição. Eu deixei o link desta caneta aqui, separadinha, para você comprar caso você tenha interesse. Beleza? Minhas férias estão incompletas sem você. Vem te embora. Ô, meu amor, se eu pudesse, estaria aí. Com certeza. E vocês, galera, assistiram o especial do Lobisomem da Noite? Cara, gostei muito. Gostei demais. E Homem Coisa foi a cereja do bolo, né, pai?
Personagem maravilhoso, cara. Eu confesso que eu li pouquíssima coisa dele. Ele aparecia de vez em quando. Acho que nas Superaventuras Marvel tinha uma ou outra história dele. Porque assim, eu nunca tive coleções completas de quadrinhos. Então, eu não sei se ele apareceu depois novamente em outras edições Superaventuras Marvel. Acho que eu cheguei a ver alguma coisa na época da Panini também. Mas. Mas assim, pô, gostei demais de ver o personagem em tela, sabe? Muito bacana mesmo. E vocês estão desenhando o quê? Ou estão só acompanhando a live? O que vocês estão aprontando? Essa caneta aqui eu ganhei do meu amigo Newton. Sigam aí lá no Instagram. Eu acho que é Newton Neo, uma coisa assim. Ou é Newton Mangá, desenho demais, cara. E ela imita um pincel muito bem. Estou acompanhando e sendo dondoca. Obrigado, meu amor. Muito obrigado. O que você está aprontando aí sendo dondoca, hein? Ah, eu tinha esquecido que Natal já é amanhã, né? Ou depois de amanhã. Geralmente a galera comemora na véspera, né? Eu tô bem. Talvez eu vá ver minha mãe amanhã. Talvez. Não, eu ia hoje, mas tinha essa arte aqui pra terminar. E amanhã eu vou lá. Dar um oi pra família, né? Tem que dar o ar da graça. Zero dois. Da Unipim também. Alô, Unipim. Patrocina nós. Começo da live eu tava apagando esse fundo aqui porque ainda não tinha. Eu comecei a fazer essa arte aqui, galera, só pra brincar, que eu achei o personagem Homem Coisa muito legal, sabe? É, tem que mostrar que tá vivo, amor. Senão a família diz que não liga, né? Aí eu vou lá. Pelo menos no Natal, né?
Pelo menos no Natal. Pois é, galera. E aí eu achei muito legal o personagem. Aí eu falei, pô, vou desenhar esse cara. E cá estou eu. Desenhando. Feliz Natal para você também, Caos 1919. Arte final bonita, hein, mano? Show, eu corro de arte final, mas estou com 3 páginas de um amigo para finalizar. Ah, e aí, Robertão, cara, grande Roberto Ferreira. Um dos primeiros caras aí a apoiar demais meu trabalho. Obrigado pela força, Roberto. Ainda tem aquelas artes lá de dormir não sei quando. Te mandei mais arte uma vez, né? Valeu, Roberto. Obrigadão, cara. E manda ver na arte final aí, cara. Eu lembro que você fazia muita arte final, né? Você é o quê? Quadrinho autoral? Eu lembro que você fez coisa pro Aurélio, né? E eu tenho esse quadrinho dele aqui. É um quadrinho nordestino. Tem várias histórias, uma coletânea de histórias bem legais, assim, que envolvem o Nordeste. Eu adoro o Nordeste. Eu não sei se vocês conhecem o desenho chamado, acho que é Mike Plog. Deixa eu só confirmar se é Mike Plog ou é Michael Plog. Eu acho que é Mike Plog. É isso aí. Mike Plog, ele fez muita coisa para Marvel nessa época aí do da Marvel. E se eu não estou enganado, ele que não sei se ele criou ou se ele é só o artista do Lobisomem da Noite. E eu lembro de muito da arte dele. E ontem, assistindo o episódio, eu lembrei do quanto esse mercado é rico, né, cara? Tanto artista incrível que fez coisa legal que a gente não conhece. Por exemplo, não sei se vocês conheciam o Mike Plog. Enfim, que fica perdido aí no tempo, né? Sei lá. É quadrinho autoral, é pro Marco Aurélio Santiago. Depois eu te mostro. Ah, pode crer, Marco Aurélio. Eu lembro que ele desenhou o Apolo, um personagem meu, há muitos anos atrás. Marco Aurélio tá sumido. Faz tempo que eu não vejo coisa dele. O que ele anda aprontando aí? Enfim, galera, estamos nessa do artbook, estamos correndo aí para ver. Eu queria muito feedback de vocês para, por exemplo, eu estava conversando com a editora, eu não queria que passasse de 50 conto, sabe? Vai ser lombada quadrada, maior que isso aqui, maior que A3, tem orelha, capa cartonada, brilhosa. Assim, mesmo que eu perca um pouquinho, eu não quero que fique muito caro, sabe? E aí eu ainda tô definindo aí que material vai ter, o que que vai entrar, o que que não vai. Mas eu tô fazendo esse material todo direcionado para vocês. Por isso que eu tenho trocado bastante ideia aqui no canal do que vocês gostariam de ver no livro, né? Eita! Olha o carro de som aí.
Estou vendo para marcar alguns artistas aqui, Guilherme Rafid, Bob Souza, etc. Você disse que é para postar o desenho ou marcar? Não entendi muito bem aí a Saulo Silva. Rapaz, eu queria que antes do fim do mundo tu cumprisse a promessa de desenhar a caçadora. Ah! Tô devendo, hein? Tô devendo. Vou fazer, cara. Vou fazer. O pior que uma das propostas que eu dei várias propostas para fazer o artbook e uma das propostas era casais, né? E um dos casais que estava na minha lista era a caçadora em questão. É, porque assim, o artbook tem que ter um tema, né? E aí um dos temas que eu pensei foi casais. É, várias artes de casais, né? Da cultura pop, de quadrinhos e tal. E se fosse esse tema, com certeza Caçador e o Questão, melhor casal da liga. Do desenho lá, né? O desenho da liga era o melhor casal, cara. Porque o Arqueiro Verde, que é um personagem incrível, anarquista, comunista do caramba. Quando ele começou a andar com a loura lá da Canária, ele ficou completamente mudado. Já o Questão não. Começou a namorar com a caçadora, ficou, foi mais doido ainda. Tanto é que ele é sequestrado pelo Luthor, né? E ela vai atrás dele, desce a chibata lá em todo mundo. Cara, desenho da Liga é muito bom, bicho. É sério. A DC, ó, acabou de estrear Aquaman, que é um filme morto, né? Tipo, tem nem. A Warner nem tá divulgando tanto, porque é, tipo, pra quê? Besouro Azul, tanto filme que surgiu aí só pra jogar dinheiro fora, sabe? Tipo, não serviu para nada. Sendo que, pô, desenho da Liga, universo compartilhado perfeito, mano. Era só fazer aquilo na tela que tava. Pô, os caras, vou te falar, ó. Aquele Superman da Liga, meu Deus do céu. Homem é gostoso demais. Isso é louco. Voltando. Tô vendo para marcar com alguns artistas aqui. Ah, que legal, Sal. Manda ver. Pô, é bacana conhecer o pessoal. Sair, trocar uma ideia. É isso aí. Se você tem contato com outros artistas, vá lá, mano. Converse, cole nos caras mesmo. Isso é muito importante. É o que eu falo. Se você conhece algum artista, mano, cola nele. A melhor forma de aprender é colar no cara. A Comem parece bom, hein? Não, não tô dizendo que o filme é ruim, eu nem vi. Por exemplo, o de 2019, eu acho maravilhoso, cara. Acho muito bom. Tipo assim, o filme. O filme é bom, eu digo assim que ele já nasce morto, porque eles acabaram com o universo DC, já estão com um novo Superman, já estão com um monte de personagem, tipo, esse Aquaman já não vai servir mais para nada, sabe? Mas eu torço para que seja um filme muito bom, e eu tô doidinho pra ver, cara. Quero muito ver. Eu li aqui, Saulo, você falou, né? Tô vendo para marcar com alguns artistas aqui, Guilherme Affitt, Bob Souza, etc. É isso, né? Acho que eu entendi que você tá marcando com os caras, é isso? Ou eu não entendi nada? É, esse braço ficou bom, hein? Às vezes eu me surpreendo quanto eu sou bom, mano. Tu é doido. Posso nem me achar aqui que os caras ficam me detonando depois. É sério, pô. Tô tomando cuidado com tudo que eu falo aqui nessas lives. Esse cara fica de olho.
Eu acho muito massa desenhar esse tipo de personagem. Monstro, essas coisas. Bacana demais. É a boiã, super promoção, é a boiã. É o carro de som do diabo. Não tava passando nenhum carro de som aqui. Foi só o terceiro, hein? Tem um homem coisa do Arthur Adams que ele é grandão, ele parece uma montanha de. Tu é doido, eu acho muito massa. Foi uma das imagens que mais me marcou assim do quando eu vi o homem coisa. E ele desenha com a corcunda, ele. Eu tava no processo de layout, é isso que eu tava tentando fazer, mas eu não conseguia. Vocês podem ver que ainda ficou muito humano, né? O meu ainda ficou muito pequeno, assim, tipo. Ele tá meio monstruoso e tal, mas, tipo, o Arthur Adams fazer ele com bração, tipo um chimpanzé, e com a corcunda enorme, assim. Eu falei, caraca, mano, que foda. E a gente tem muito que aprender, né, cara? Tem esses caras, não é à toa que eles são mestres, né? Fala, mora onde no Pará? Eu moro na cidade de Breu Branco, no estado do Pará. E você, Augusto Pereira? Donde tu és? Morava em Belém, Santa Bárbara, mas atualmente em Curitiba. Olha só, cara. Valeu por estar acompanhando aí, cara. Brigadão. Uma vez eu tava na CCXP e um cara foi na minha mesa comprar um print e ele falou que era de Cametá. Falei, mentira. Ele falou, de Rocha, eu moro em Cametá, vim pro evento e tal. Eu falei, caraca, olha só que massa. Eu acho que eu tenho até uma foto com esse cara. Eu falei, não acredito, tem um Cametá esse aqui na Comic Con. Eu falei, posso tirar uma foto, mano? Ele, ah, com certeza, mano. Esse cara sabe que é brincadeira, né? Eu tenho essa foto até hoje. Só não lembro o nome da pessoa. Mas sei que é de Cametá. Rapaz, como é que pode? Rapaz, não tinha uma pessoa passando aqui. Vocês estão ouvindo aí o carro do picolé?
homem coisa. Deixa eu definir aqui o que que vai ter de sombra. Aqui vai ser tudo sombra, joelho, beleza. Galera, não se esqueça do seu like, isso ajuda muito esse conteúdo chegar a mais pessoas, pessoal. E do seu comentário também. Participa aí na live. Vamos trocar ideia. Começando a bater a fome. Começando a bater a fome. Eu acho que eu vou jogar um. Não sei ainda. Porque ele já é meio escurão, né? Eu ia botar o fundo preto. Mas aí, bora ver. Aqui eu vou jogar um branco para dar um destaque. É o famoso que tem para hoje. Vamos lá. Agora é só passar o limpa tipos, tirar o excesso. Senão entope a ponta da caneta. E aí, galera, já descobriram quem veio primeiro? Homem coisa ou monstro do pântano? Eu vou apostar no homem coisa, hein? Vai que eu tô errado.
E aí, Marcos da Silva, tudo bom, cara? Obrigado pela presença. Aí eu vou deixar só o espaço negativo aqui da planta. Uma outra rachurinha. Quem eu via muito fazendo isso aqui é o Mark Schultz. Olha, essa live tá sendo uma aula, hein? Uma aula de história para você aí que não conhece nada. Ó, já falei do Mike Plogg, mais um artista para você conhecer. Falei agora do Mark Schultz. Assistiu aquele desenho Cadillacs e Dinossauros? Aquele desenho é baseado no trabalho do Mark Schultz, que é o criador da série Cadillacs e Dinossauros. E foi ilustrador do livro do Conan, não do quadrinho. Ele fez ilustrações para o livro. Uma mais linda do que a outra. Agora vamos voltar aqui para coisa. E aí, galera, vocês estão calados? Bora copiar. Vamos papiar. E aí, seu Ed Barros? Grande Eric Blake mandando ver na arte final. Não descansa no sábado. Fale, meu amigo Ed. Tudo bom, meu amigo? Cara, obrigado pela presença. Feliz Natal para você, para a família aí. E é, né, cara? Eu tava comentando com a galera aqui. Ontem eu assisti o Lobisomem da Noite, né? E o Homem Coisa ficou na minha cabeça. Cara, tem que desenhar esse personagem. Aí eu tô aproveitando hoje, que guardando que o roteiro da não chegou. Pra dar uma brincada, né? Aquele papo, né, Ed? O desenhista, quando ele não tá trabalhando com desenho, a diversão dele é desenhar, né? É esse o papo. E, pô, tô me divertindo pra caramba. Isso é uma coisa que eu tô tentando buscar, sabe? É se divertir com o trabalho, né, cara? Se divertir, voltar a buscar a diversão naquilo que a gente faz, né? A gente, ultimamente, fica tão focado, né, em trabalhar, tem as contas para pagar, grana para fazer. E, poxa, na hora que eu tava assistindo a série, eu falei, velho, tem que desenhar esse personagem é muito legal. E cá estou eu. Valeu pela presença, Ed, brigadão, mano. E, novamente, Feliz Natal aí para você e para a família. Eric, quais são as melhores agências de quadrinhos para o artista enviar portfólio? Perguntinha do Matheus Oliveira. Ô, Matheus, cara, você tem várias hoje. Eu não sei se existe uma melhor do que a outra, mas cada uma tem a sua particularidade, né? E tem várias. Tem que trabalhar só com quadrinho, tem que trabalhar só com venda de arte, né? Então, por exemplo. Hoje eu acredito que tem o Joey Prado, você tem a Rascunho Studio, deixa eu ver quem mais. Por enquanto só. Por enquanto que eu lembre. Ah, você tem o Geraldo Borges também, só que ele é do Chile, né? Mudou para o Chile, mas é um agente que trabalha aqui no Brasil, né? Com artistas brasileiros. E cada um tem a sua particularidade, cara. Então, assim, cabe você entrar em contato. Atualmente, eu trabalho sozinho, né? Eu diretamente com meus clientes, fechando meus próprios trabalhos. E tenho a minha agência, que é o Inkbird, mas é voltada
para venda de arte, né? A gente tem algumas pessoas que fazem alguns trabalhos com quadrinhos, mas ainda a gente ainda está estruturando essa parte, né? Porque para não atropelar e dar atenção também para os artistas que estão no estúdio, né? Então, atualmente, o nosso carro-chefe é a venda de arte, mas a gente tem artistas que trabalham com quadrinhos, sim. Mas assim é isso, Matheus. Entra em contato, troca uma ideia, procura saber, né? Porque cada agência vai ter ali uma particularidade, né? Um verdadeiro operário dos quadrinhos. É isso aí, Ed. É isso aí, mano. Marcos da Silva, tudo ótimo. Acabei de fazer uma charge, enviei para o jornal. Estou aqui assistindo esta aula. Era que você conhece o trabalho do Mark Bagley. Teu traço parece um pouco com ele. Que legal, Marcos. Não sabia que você trabalhava com charge, não. Parabéns, cara. Pô, é algo bem difícil, né? Porque a charge, ela tem que ser direta, rápida, né? E tem que estar comunicando, né? Geralmente é sobre um assunto, geralmente é sobre uma notícia, né? Então, o trabalho do cara que faz charge é bem puxado, hein? Eu imagino, né? Nunca fiz charge, então eu imagino que seja bem puxado, porque você tem que trabalhar com notícias diárias, né? E às vezes uma imagem só para você contar uma história. Então, acho muito, muito legal, cara. Parabéns aí pelo trabalho. E, pô, conheço sim o Mark Bagley. Pô, fase do Aranha, hein? Melhor coisa. Do Ultimate ali, Mark Bagley e Brian Michael Bendis. Então, conheço demais. Eu fico feliz, pô. Obrigado aí pela comparação. Mark Bagley é um grande mestre. E me sinto honrado, cara. Você acha que meu trampo lembro dele aí? Brigadão. Saulo Silva, o Saulo respondeu aqui. Homem Coisa foi criado, se não me engano, em 71, e o Monstro do Pântano acho que foi no ano seguinte. Olha aí, rapaz! Seu Len Wein! Que acho que foi o Len Wein que criou o Monstro do Pântano, né? E o Homem Coisa, eu não lembro se foi o Roy Thomas com o Mike Plog. Eu não tô lembrado. Pô, mas só sei que tá muito legal isso aqui. Não sei se o desenho tá legal, mas assim, o processo tá bacana, é isso que importa, sabe? Tipo, eu gosto de fazer desenhos em que eu tô me divertindo no processo. Tanto é que eu já tinha começado esse desenho, tava aqui brincando, né? Quando começou a live, né? A cabeça já tava pronta, tudo tava pronto. E o que eu comecei a rabiscar e fui gostando, né? E aí eu falei, pô, vou transmitir no canal. Faz tempo que eu não faço uma live desenhando, então vou aproveitar que eu tô aqui brincando e compartilhar com a galera. Porque é isso, né? Às vezes dá vontade de rabiscar uma coisa que a gente gosta, né? É isso aí, Len Wein e Bernie Wrightson. Mas é os criadores do Monstro do Pântano, né? Do Homem Coisa, eu não lembro quem foi que criou. Se vocês souberem aí. Comentem aí pra gente. Antes eu era muito rato de quadrinho, sabe? Eu era muito. Tudo que eu sei hoje, galera. Ó, eu falei do Mike Plog aí, falei do Mark Schultz. Tudo isso é da minha adolescência. Eu era muito rato, velho. Eu ficava fuçando. Ah, quem foi que fez essas letras? Ah, Lilia Mitsunaga. Ah, essa letra aqui não é da Lilia, não. Essa letra aqui é de outra pessoa. Cara, quem foi o editor? Ah, esse aqui. Eu ficava, eu era muito rato, velho, rato de quadrinho, assim, de queria saber quem foi que fez o quê, arte final. Ó, essa arte final aqui no desenho do John Byrne tá diferente. Quem foi que fez? Ah, não é o Terry Austin, é outro cara. Então, porque pô, quando era John Byrne e Terry Austin, você sabia, né? Pô, Scott Hanna surgiu aqui do nada. Tinha um arte finalista que eu odiava, deixa eu lembrar o nome, na minha adolescência, claro, né? Eu acho que era. Caraca, como é o nome do cara? Não era o Dan Green, não. Não era o Dan Green. Mas assim, eu era muito rato. Eu ficava, pô, mudou a arte final, mudou a cor. Eu ficava fuçando, né? Queria saber quem fazia tudo.
Aí depois comecei a trabalhar com quadrinhos mesmo. A gente vai focando no nosso próprio trampo e vai perdendo um pouco disso. Eu tenho tentado buscar essa paixão de novo, sabe? Ler quadrinhos, parar de ler só o meu roteiro, que era o que eu estava fazendo já tem um tempo, lendo só o meu roteiro. Tem até uma máxima no meio dos desenhistas, né, que eles sempre falam que o cara que faz quadrinho, ele não lê quadrinhos, só lê o roteiro dele, né? Já vi várias pessoas falando isso. E eu estava assim por um tempo já, por um tempo não, já estava assim por anos. Tinha me afastado totalmente dos quadrinhos. E aí eu tenho tentado buscar, ó, o que eu li esses dias aqui, tá até aqui, que eu li recente, vou mostrar para vocês. Logan, do Eduardo Risso, isso aqui é uma aula, mano. Brian K. Vaughan, no roteiro, o roteiro, deixou um pouquinho a desejar, né? Brian K. Vaughan esperava mais. Mas mesmo assim, muita história divertida pra caramba, muito legal. E, pô, Eduardo Risso destruindo, velho, destruindo. Olha só esse claro escuro aqui. Isso aqui, publicado em preto e branco, nossa, deve ser lindo demais. Espaço negativo, a narrativa. Nossa, Eduardo Risso, não é à toa que é o Eduardo Risso, né? Tipo, um dos maiores artistas aí do mercado. E nossa, adorei, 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 adorei demais. E terminei esses dias aqui. E por nostalgia, vou ser sincero, comecei de novo, tá até aqui, mas parei no meio. Parei no meio, nem a arte do Jim Lee, que é extremamente nostálgica, me fez terminar. E aí, eu entendo. É por isso que eu não gosto de reler coisas da minha infância, porque eu gosto de deixar na minha memória de que era foda. Cara, o roteiro é arrastado, os caras falam demais e, enfim, muita besteira. Mas eu vou terminar por questão de honra. Então, assim, é por isso que eu queria deixar na minha memória do quanto eu amava isso aqui. X-Men, do Chris Claremont e Jim Lee. Mas eu vou terminar. Eu comecei e parei no meio. Ao contrário daquela ali do Black Vogel, com Eduardo Risso. Maravilhosa. Terminei numa lapada só. E lá é três em um, hein? Essa aqui são uma separação, são três, mas estão separadinhas. E, enfim, vou terminar por questões de honra. Mas comecei, parei no meio. Mas pode ser também que eu já tenha começado de mau gosto, né? Bora ver. Mas assim, tem coisa que é melhor ficar na nostalgia, né? Quando eu as finalizo, passo para outra folha, boto uma lâmpada embaixo da mesa de vidro e o papel em cima do rascunho. Tem uns desenhos que têm um trabalho melhor no lápis que na arte final. Eu concordo, Matheus. Eu não gosto muito da minha arte final, não, cara. Se eu puder não fazer arte final. Ah, eu faço isso também, cara. Eu fiz recentemente numa commission. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui, ó. Deixa eu afastar aqui um pouquinho a câmera. Que ela é a 3. Aí, ó. Esse aqui é o layout que eu fiz, né? E aí eu passei aqui, ó, na mesa de luz. E dei arte final. Dei arte final. A commissionzinha do Spider-Boy do universo do Amálgama. Quem lembra do universo do Amálgama? Quando o Peter Parker se fundiu com o Superboy. É o Homem-Aranha na fusão com o Superboy. Eu nem lembro se era o Peter Parker, hein? Eu acho que era outro Aranha na época. Não tenho certeza. Mas enfim, então eu fiz exatamente isso, Matheus. Fiz toda a bagunça aqui, ó. Ponto de fuga aqui. O ponto de fuga da arma bem aqui na boca. Suja pra caramba. Tudo sujo. E aí eu passei a limpo na mesa de luz, fui fazendo arte final, detalhamento. E vou mandar os dois para o cliente, né? Os clientes adoram quando eu faço isso aqui. O pessoal adora esse tipo de brinde. Já fica uma dica de graça do meu curso de venda de arte para você. Agrade seu cliente. Você nunca vai passar fome.
Vamos lá. Voltando aqui. Ih, perdi o ângulo que eu tava do homem coisa. Deixa eu voltar aqui, peraí. Galera, aproveitar que eu dei essa pausa aqui, vou pegar uma água, que eu tô falando demais. Tem 56 minutos de live. Enquanto isso, galera, deixem os comentários de vocês, bora papear. Bora fazer essa live aí ser gostosa para todo mundo. Vamos que vamos. O Homem Coisa foi criado por Roy Thomas, Gary Conway e Gray Moore. Oh, acertei, pelo menos o Roy Thomas eu acertei. Um desenhista dos tempos de X-Men que não tem o reconhecimento que merece. Brett Booth. Atualmente eu gosto bem mais da arte dele do que do Jim Lee, um dos meus favoritos. Cara, eu adoro o Brett Booth. E eu acho que ele tá desenhando Spawn agora, né? Eu acho. O cara manda muito. Eu gosto demais. Vamos lá, Ara. Oh, nessa aqui não. Outra caneta. Pessoal, aproveitando que vocês estão por aí, não se esqueça do seu like. Isso ajuda muito esse conteúdo a chegar a mais pessoas. É sério, galera. A gente precisa muito do apoio de vocês para continuar. Deixa eu ver se o ângulo tá bom. Ah, não tá tão bom, mas. Vou tentar deixar um pouquinho mais perto, né? E não se esqueça que eu preciso da opinião de vocês, galera. Na produção desse novo artbook aí. E eu gostaria de saber o que que vocês querem. Só pinaps. Páginas, processo de páginas, o que seria legal para vocês. Processos comentados, né, com textos, curiosidades do meu processo. A ideia da editora era fazer um artbook só com arte feminina, né? Mas eu estou trocando essas ideias justamente para saber o que vocês preferem, né? Então, o feedback de vocês é muito importante, afinal, esse produto é feito para vender para vocês, né? E eu nem sei se vocês têm interesse em comprar, né? Eu espero que sim. Vai ser uma aposta, porque a gente vai fazer pelo Catarse. Então, para que o produto tenha mais chances, né? Eu tenho trocado bastante ideia aqui no Instagram também.
E a gente precisa conseguir pelo menos. Pelo menos aí uns 100 exemplares, sabe? Para financiar a campanha. Mas não é mais rentável fazer um artbook no Patreon? Eu não sei, cara. Ó, a gente fez o primeiro. Cadê o primeiro artbook? Pô, não tá aqui. E foi bom, esgotou, vendeu durante o lançamento tudinho. E aí, por isso que eles me procuraram de novo, sabe, para fazer uma segunda edição. E aí eu dei a ideia, pô, vamos fazer no Catarse, né? Fazer diferente e tal. Ah, eles acharam a ideia interessante. E aí eu tô pensando em o que, que eu posso fazer para agregar valor para o produto, né? Além só das artes. O que, que vocês gostariam de ver mais? Processos, páginas. Os clientes têm preferência por desenhos de coxa para cima ou corpo inteiro? É, depende, Matheus, da proposta. Geralmente, para venda de arte, desenho de coxa para cima que ocupa a página inteira vende bem. Mas isso aí é uma linha só, né? Então, tem cara, por exemplo, que trabalha só com super-herói e faz cenas mais complexas, cenas que parecem capas mesmo, com personagens lutando, cenário. Então depende muito do tipo de artista que você quer se tornar e que tipo de caminho tu vai seguir, sabe? Pois é, que a charge tem um poder muito grande de incomodar. Já incomodei um pessoal conhecido que eu não posso. Mas vai ter trabalho meu publicado na Editora Brasil e pelo SESI no ano novo. Que legal, Marcos. Pô, não pode falar, né? Pô, mas parabéns pelo trabalho, cara. É isso aí, charge é. Mas o objetivo é esse, mano, né? Tem que incomodar. Se a charge não incomodar, não cumpriu o papel dela, né? Tem artista que ganha 9 mil dólares no Patreon, mas tem que postar incessantemente. Não necessariamente, filho de pai assustado. Às vezes o cara já tem um público que ele conquistou por anos, né? E só levou essa galera pra lá. Não é o fato de você criar um Patreon que vai te fazer ganhar 9 mil dólares por mês. É, meu parceiro, salário de deputado. Mas é isso, eu vejo muita gente se iludindo. Já conversei com muito artista. Ele vê uma parada e não entende que o cara ali tá, sabe, passou anos em uma editora, ou então ele fez um trabalho que é muito conhecido, cultivou muitos fãs. A gente não sabe qual foi o corre que o cara fez, né? E então tem muito cara que é muito ativo em rede social. E por aí vai. Então cada caso é um caso. Depende muito também da proposta, né, do. Então, depende muito do que você. Concordo.
como você trabalha a sua carreira, o que você vai oferecer nesse tipo de campanha. Tudo isso impacta muito o resultado. Eu dei a ideia do Catarse para o pessoal da editora justamente porque eu quero testar esse tipo de coisa, sabe? Tenho plano de fazer meu quadrinho e aí eu já vou testando. Vocês estão falando aí, bora ver. Não tem mais essa, net acerola o processo. Depende, cara. Não se iluda com rede social, meu amigo. Não se iluda com rede social. Para chegar em um patamar de valor desse, a pessoa já tem um trabalho bem sólido feito antes de chegar para ganhar isso. Já fez um caminho para poder chegar nisso. Comentário do Saulo. Aí o filho de pai assustado. Eu acho que não tem mais isso. A net acerola o processo. Não é bem assim, cara. Não é porque a gente está na internet. Ah, eu vou dar um exemplo meu. Eu tô aqui há. Quanto? Esse canal foi criado em 2014, eu acho. Quantidade de live, quantidade de conteúdo incrível. Eu digo porque o canal não é meu. Ou melhor, eu digo não só porque o canal é meu, mas porque eu trago bons conteúdos aqui. Então, tem gente que hoje trabalha graças ao conteúdo desse canal. E, mesmo assim, estamos aí correndo para conseguir aí 10 apoiadores para poder aparecer na home do YouTube. Tá entendendo? Então, não é porque você está na internet que você absolutamente está alcançando mais pessoas, ou você vai ter sucesso, sabe? Não, é bem assim que a banda toca, sabe? E aí, Playmael? Valeu pela presença, cara. Obrigadão. Matheus Oliveira. As editoras e as agências aceitam portfólio com personagens autorais ou só Batman e Superman mesmo? Estou fazendo página para uma HQ que pretendo lançar e vou usar como portfólio. Cara, a sua HQ ela já chama atenção, já serve como portfólio. Porém, para você entrar nas editoras, você vai ter que fazer amostras direcionadas. A editora quer ver o teu traço, mesmo que você tenha, sei lá, criado aí o Capitão Homem Coisa. Sei lá, o Capitão Verde, que é um monstro que protege a Amazônia. Só que ela quer ver o Homem Coisa, se você for desenhar para Marvel. Deixa eu ver o Homem Coisa no traço do Eric para ver como é que fica. Então é isso. Acontece, e atualmente tem acontecido bastante, de o seu quadrinho se tornar bem conhecido e você ser chamado porque a sua arte ficou popular. Isso aconteceu muito recentemente. O cara faz uma obra autoral, essa obra autoral vende bem, chama atenção, e aí você é contratado porque aquele teu trabalho chamou bastante atenção, né? Mas se você for, como é que eu posso dizer, com um trabalho que não chamou tanta atenção e tal, é bom que você faça amostras direcionadas e envie para os editores, que eles vão querer ver o teu traço nos personagens que eles publicam. Se nada der certo, podemos fazer caricatura na praça. Vamos, vamos que vamos. A net pode ajudar, mas mesmo na internet tem que se fazer um trabalho, a internet não faz nada sozinha. É isso aí. Ar-condicionado. Melhor perfil. Obrigado pela presença, é Arcondicionaldo.
Internet é terra de ilusões. Era que você já chegou a desenhar a Red Sonja? Muito top. Já sim, ar-condicionado. Ar-condicionado. Obrigadão. Já sim, foi maravilhoso. Espero voltar para ela em breve também. Foi muito bom desenhar ela. Quero fazer de novo. Eric, você não tá sabendo usar o YouTube. Eu não sei usar o YouTube, mano. Eu sou desenhista, assim. Isso aqui é pra gente descontrair, né? Compartilhar conhecimento. Mas eu, de fato, não sei usar o YouTube, cara. O problema é dinheiro para lançar meu quadrinho. Ah, pois é, né? Tá aí a campanha de financiamento coletivo, cara. E você pode fazer como várias pessoas já passaram aqui pelo canal e ensinaram. Você pode começar a postar artes do seu personagem. Você pode ir divulgando teasers, pequenos episódios, criando um público. Não é assim, ah, vou criar e botar no Catarse e esperar a grana cair. Não é assim que a banda toca, tem que cativar o público. Sacou? Que é o que eu estou tentando fazer com essa campanha do artbook, né? Por isso que eu estou vindo aqui para saber o que que vocês querem, o que que vocês querem, páginas. Olha, o ar-condicionado comentou das páginas da Red Sonja. Ah, o pessoal me deu a ideia de pôr páginas também, né? Eu tava pensando em pôr umas páginas a lápis dentro do artbook. Então, assim, vai depender, né, galera, do feedback de vocês, né? Eu preciso muito desse feedback para saber como montar esse material. E a ideia era lançar agora em janeiro, né? Vamos ver. E eu ainda estou bem confuso, assim. Eu preciso muito do direcionamento de vocês, né? De como a gente vai fazer esse material. Ar-condicionado, cara, você é muito firme esse nome, mano. Parece nome de super-herói. O foda é que domina o mercado americano atualmente o mangá. Todos criam somente pela má qualidade dos quadrinhos de Marvel atuais. O mangá tem uma pegada muito boa com o público jovem, né, cara? Então, é de se esperar. Enquanto os grandes estúdios não derem atenção. Eu nem sei também, né, cara, se isso é falta de grande estúdio valorizar o quadrinho, se a Marvel mesmo e a DC estão em crise com esses roteiros aí que ninguém aguenta mais, sabe? Sei lá. Sinceramente, eu não sei. O que eu sei é, quadrinho vende, é uma mídia competitiva, assim como qualquer outra. E ela tem um público carente, que tá só esperando novas ideias. Então, assim, sinceramente, pô, tá ficando legal isso aqui, hein, galera? Espero que vocês estejam curtindo o processo, que eu tô adorando. É que um cara do seu nível tem que focar num autoral. Ah, quero muito, cara. É porque a gente tem que pagar as contas, né, velho? Tem que pagar as contas, aí eu foco em. Ó, tô esperando um roteiro novo de uma editora independente aí chegar. A gente tem que, ó, Natalzão. É filha.
querendo comprar Robux. Só quer saber de Robux. Só Robux. E então acabo focando em pagar as contas, né? Quase todo quadrinista tem um projetinho autoral ali, cara. A gente sempre tem. E eu quero muito, cara. Roteiro, eu tenho bastante. Vai ser o tempo. Mas aí essa do Artbook é justamente que eu quero testar a plataforma, como é que trabalha com Catarse, com um projeto menor, que é um Artbook, que ele pode ser 100, 200 exemplares, uma coisa limitada, né? E aí eu preciso realmente, galera, é do feedback de vocês, o que vocês gostariam, se vocês têm interesse em comprar, ou se não, Eric, eu não vou comprar. Não é para mim artbook, eu vou esperar você lançar um quadrinho, então não tenho o hábito de comprar esse tipo de coisa. E aí eu vou aprendendo, né, para poder lançar um quadrinho lá na frente. No Catarse, que eu não sou bobo nem nada, né? Então eu preciso aprender, né? E essa campanha do artbook vai ser para isso. Estudar, aprender como é que trabalha com a plataforma, né? Deixa eu ver o que vocês estão falando. O foda é que o Catarse parece que só financia para mim. Não, cara. A minha pretensão é financiar para pagar colorista e arte finalista. Não, os caras põem lá o valor que eles precisam para produzir o quadrinho. Aí você vai meter lá arte finalista, tudo. Se você conseguir, maravilha. Roteiros porcos, vamos ser sinceros, mas só tem roteiro porco. A DC ainda salva um pouco. Depende, cara. Tem que ter. Eu não tô lendo muito quadrinho atual, né? Esse do Wolverine que eu mostrei, ele é de 2008. Então, assim, faz um tempinho que eu não tô lendo o que que sai agora, mas, por exemplo, eu sei que tem coisa boa que o pessoal comenta aí, né? Mas eu mesmo faz um tempinho que eu não leio um quadrinho atual da Marvel. E aí, Flávio Rodrigues, tudo bom, mano? Obrigado pela presença. Sim, tá muito legal. Valeu, Matheus, brigadão. Saulo, então, exatamente por isso falei do Aquaman, porque de efeitos, beleza, está bem legal. O que estão fazendo agora de roteiro está caindo muito, tanto na Marvel quanto na DC. É, tá complicado. Os caras já estão conversando entre eles. É isso aí. É isso aí. Estamos aí para papiar, galera. Faz autoral, mas não qualquer coisa. Tem que ser hacker, os clássicos e que algo novo e criar algo novo que retrate o espírito do nosso tempo. Ixi. Tá aí a fórmula do sucesso deixada pelo filho do pai assustado. É, cara, é difícil, cara, é difícil, é complicado. Mas eu acho que a primeira coisa que você tem que fazer é fazer um quadrinho que você gostaria de ler. É isso. Essa é a fórmula. Pô, eu adoraria ler essa história aqui. Eu acho que essa história vai ser massa. E se a tua história chamar a atenção, é isso. Sabe? Não tem pra onde correr, não, mano. Todo bom roteiro ele começa com algo que o escritor queria ler, né? Tô falando que eu trabalho com isso, então nós que trabalhamos com quadrinhos sabemos que sinceramente caiu e muitos roteiros. Histórias de hoje em dia, as antigas dão de 1.000 a 0. Comentário do Saulo, Matheus. Catarse financia só impressão e publicação de revistas ou posso usar para pagar? Pode usar, você vai colocar lá o orçamento que você precisa. Aí é você correr atrás para fazer virar. Exatamente, você não tá lendo. Seu subconsciente já sabe que tá uma merda.
Acho que vou calar minha boca. Vai que eu trabalho para a Marvel um dia e ela descobre que eu andava falando dela. Ah, olha só. Não, cara, tem coisa boa saindo, sim. Tem coisa boa saindo, sim, né? A gente não lê tudo, pô. Olha a quantidade de revista que sai da Marvel, da DC todo mês, né? Então, tem muita coisa aí. Coisa boa, Jean pegando Ciclope e Wolverine ao mesmo tempo. Maravilha, Matheus. Melhor coisa, novelão. É isso que o povo quer ver, mano. É isso que o povo quer, meu parceiro. Rapaz, tá ficando legal isso aqui. Tô me divertindo. A inspiração da série não, do filme. Gostei demais. Tu é doido. Segunda vez que eu assisto. Já tinha assistido quando saiu, né? Quando eu falei. E vi ontem de novo. E o bicho ficou na minha cabeça. Falando da Marvel, eu tô trabalhando, desenhando Capitão América. Sério, Saulo Silva? Olha só, parabéns, cara. Você tá zoando. Saulo, não minta. Não minta ao vivo, Saulo. Pra quem não sabe, o espírito do nosso tempo atual são as conspirações terraplanistas. Será, cara? O espírito do nosso tempo são os anseios da sociedade. É isso aí, cara. Ó, teve um recente que eu li que era X-Men Red. E falava muito sobre isso aí, cara, sabe? Fake news. Controle de informações, eu gostei. Muito bom. Marcos da Silva, Eric, procura depois um cara chamado Tom Richmond. Ele mistura esse estilo meio Marvel com caricatura. Fica lindo. Ele é minha fonte de inspiração na hora de caricaturar políticos. Oh, que legal, Marcos. Não conhecia, já vou atrás. Sinestro, Doutor Destino, Lobo, Adão Negro, um monte de personagens que eu queria desenhar, mas infelizmente não vende. Atualmente estou focando em Mulher Maravilha, Vampira e Magia dos X-Men para venda. Tô zoando não, pô, tô desenhando aqui agora. Manda ver, Saulo. Posta lá e marca depois a gente. Posta lá que eu reposto no meu Instagram. Marca lá acompanhando a live. Que é pra gente ver. Parabéns, cara. Manda ver aí no Capitão América. E Matheus, cara.
Personagens femininas têm uma saída, mas não é regra, né, cara? Eu conheço caras que só trabalham com personagens masculinos. Mas assim, tem que ser bem feito, né, cara? Tem que pensar como se fosse uma capa, uma ilustração para oficial do personagem, sabe? Isso chama atenção, né? Ô, Marcos, obrigado, cara. Feliz que vocês estão gostando, pessoal. Feliz mesmo. Eu tô me divertindo pra caramba aqui. Eric, a modalidade de sample paga é coisa nova no mercado? Eu nunca tinha visto. Além das samples, o que mais fazer para chamar a atenção de editores ou editoras, mesmo com redes sociais fracas de engajamento? Cara, sample paga geralmente sempre teve aí no meio do quadrinho independente, né? Geralmente é um valor. Às vezes é o valor inteiro da página, ou então às vezes é um valor parcial, já que você está fazendo um teste, né? Depende muito do acordo. Mas eu só vejo isso em editora independente. Editora média, editora grande, você quer fazer, você faz a sempre e manda. Não vão te pagar, não. E o que fazer para chamar a atenção de editores ou editoras, mesmo com redes sociais fracas? Cara, produza. Se quer trabalhar com quadrinho, faz um quadrinho autoral. E posta, mano. Vai postando para chamar a atenção. Você vai acabar publicando isso numa coletânea, ou publicando de forma autoral, ou uma editora, se for bom, uma editora vai te chamar para publicar e você já está dentro do mercado. Você chama atenção, né? Então, assim, hoje é o que eu mais recomendo para a galera que quer trabalhar com quadrinhos, chamar atenção pô, não quero só fazer amostra, ficar fazendo ali, mostra e tal, tal, tal. Faz o teu quadrinho, mano. Faz o teu quadrinho que tu ainda pode vender ele, né? Mas para editoras americanas, as páginas de amostra são dos personagens deles e não são pagas. Desculpa falar demais, mas que tamanho é esse papel e a caneta é nanquim? Não se preocupe, não. Pode falar à vontade, Marcos. Estamos aqui para papear.
Esse aqui é o papel Opaline 180, ele é tamanho A4. E a caneta é a caneta Brush da Unipin. Deixei o link ela da Amazon aí em promoção, caso alguém queira comprar. Comprando no link, você ajuda o canal. E eu gosto muito de usar ela para a parte final. Gosto demais. Gardem do AdBand está postando um monte de sample no Insta dele. Não sei se é para vender o portfólio e tentar entrar em alguma editora. Eu sei que o cara é monstro, desenha muito. Sim, cara. Gardem desenha demais, cara. Porra, agora bateu a dúvida. Responde nós aí, Eric. Fale sobre as sample pages. O que que você quer saber, Marcos, especificamente? Imagine uma garota, um robô e um cãozinho. Viaja pelo universo, respeitando a vida em planetas extintos e vivendo muitas aventuras. Será que dá certo? Não sei, cara. Só vai saber se você souber desenvolver. A gente só vai saber se você souber desenvolver bem essa história. A página dos meus projetos publicar melhor aqui na Image, lá nos Estados Unidos. Nem precisa ser na Image, mas eu queria muito que chegasse no mercado americano. Faça, Matheus. Esse é o caminho. Do it! Já diria Shia LaBeouf. Just make do it! Ó, uma coisa que fez eu pegar meu primeiro trabalho na Urban Style Comics foi um fanzine chamado Ash, que eu fiz. Eu fiz para um evento, queria lançar uma coisa lá, um evento que teve na minha cidade. E aí eu fiz. E esse fanzine está publicado no site da Flipthru. Quem quiser ler, pode ir lá. E aí eu usei as páginas que eu fiz no fanzine de amostra. O cara queria ver meu trabalho, eu mandei, passei e peguei meu primeiro trampo. Na Urban Style Comics, primeiro trampo de super-herói, né? Já fazia quadrinho erótico. E peguei o primeiro trampo para eles e desde lá nunca mais parei. Galera, o problema é que o pessoal fala muito e faz pouco. Quer entrar no mercado? Ah, eu ouço muito isso. Ah, quero vender arte. Meu irmão, traz a tua arte. Deixa eu ver. Ah, eu quero muito entrar com o Inkbird. Cadê? Deixa eu ver. Como é que você vai entrar se eu não ver teu trabalho? Ah, não, eu vou fazer ainda. Então, quando você tiver com ele pronto, você vem aqui. Bicho, não tem como, velho. Não, não dá. Os caras querem, mas não faz. Ah, porque é difícil. Ah, porque não sei o quê. Ah, não tenho tempo. Mano, se você quer, você vai encontrar um tempo para fazer aquilo que você ama, aquilo que você quer alcançar. Se esse objetivo é importante para fazer. Oh, se esse objetivo é importante para você, então você vai encontrar um jeito de encaixar ele na tua vida. É assim que a banda toca. Só tem um jeito de. É isso aí, Matheus, fazendo. É isso aí. Tem muitos artistas que fazem pensando que não vai dar em nada e estouram. Vai em frente, cara, faz que vai estourar. É isso aí, cara. Tem que fazer e postar. E muitas vezes você tem que fazer sem pretensão. Você tem que fazer porque você gosta. Pô, quero fazer porque eu gosto. Eu quero entrar no mercado. Ou então, quero contar essa história.
sabe? Ó, esse roteiro que eu escrevi, que é um quadrinho autoral, eu escrevi ele porque eu queria desenhar aquelas coisas. Tudo que eu botei no roteiro é coisa que eu queria desenhar. Eu não sei se a história vai ser boa, eu não sei. Só sei que eu quero fazer com gosto, eu me divertir fazendo e vai que alguém goste, né? O importante é você fazer, cara. O importante é você fazer, né? E é isso. Rapaz, me pergunta se o Simple Page venderia bem no eBay. Ninguém nunca testou, pode ser que funcione. Matheus, páginas de amostras são vendidas há muitos anos, cara. Em vários leilões, seja no Inkbird, que é o meu estúdio, seja no estúdio Ed Benes, Comic Con Art, Rico Arts, já vi há anos. Páginas de amostras são vendidas lá, cara. Então não é algo assim tão novo, não. É que meu rei, foi um prazer. Vou deixar rodando aqui ouvindo, mas tem um storyboard para entregar hoje. 3 páginas, fazer um café e manda ver. Manda ver, Marcos. É isso aí, cara. Estou aproveitando essa live aqui para. Talvez seja a última live do canal de 2023. E obrigado pela tua presença, Marcos. Manda ver no trabalho. Obrigado por estar aqui com a gente. E vamos papear, né, pessoal? E nos vemos em 2024, Marcos. Tem muito conteúdo bacana que vem por aí. Eric, muito obrigado pelas respostas. Já fez 4 páginas em A4 com o Paulo Siqueira? Pergunta 2. Desculpa a tonelada de pergunta. É viável fazer HQ para o Instagram? Já fez assim alguma vez? Eu nunca fiz 4 páginas com o Paulo Siqueira. Nunca fiz, né? Mas eu conheço o Paulo Siqueira. Sim, de nome, né? Não conheço ele pessoalmente. Mas eu sei que é um grande artista. Mas eu nunca fiz. E fazer para o Instagram depende, cara. Depende do público que você quer alcançar, por exemplo. Tem gente que estoura no Instagram, mas não estoura no material físico. Tem gente que estoura no material físico, mas não estoura no Instagram. Depende da tua proposta. O importante é fazer e tentar. Eu recomendo que você faça. Seja no Instagram, seja impresso. Tendo o material, ele vai estar pronto, né? Ele já vai ter vai ser um produto pronto. E, galera, gostaria muito da opinião de vocês, hein, pessoal? Por favor, me ajudem com esse artbook aí. Quero saber o que que vocês querem. Se é só ilustrações, páginas, ilustrações comentadas, uma história curta dentro do livro. Eu preciso finalizar esse material para a gente iniciar o processo de venda, né? E eu conto com o feedback de vocês, né? Minha ideia é que vocês me ajudem. Rapaz, eu tô me divertindo tanto com esse personagem aqui, bicho. Ô, Marvel, me chama aí pra fazer uma capa do Homem-Coisa, rapaz. Eu faço na hora. Venha. Estou atualizadíssimo. É isso aí. Ó, aproveitando que o Marcos comentou do café, vou já tomar um café também. Aposto que o primeiro vídeo de 2024 vai ser lá para o mês. Esse aí é cliente assíduo do canal. Filho do pai assustado sabe muito bem como as coisas funcionam. É isso, mano. É uma coisa que eu falo, né? A gente tem que. Eu foco em desenhar, manter as contas para pagar. E o canal aqui eu tenho tentado produzir mais conteúdo, sabe? Mas eu vou tentar postar vídeo todo mês. Prometo, filho de pai assustado. É porque a rotina, né, cara? Poxa, a rotina da gente é. Isso é louco. Complicado demais.
That girl's in a fire. Sai, mosca. Pô, rapaz, você já tem dado tanta mosca aqui. E olha que eu nem cozinhei peixe. Só aparecia mosca quando eu cozinhava peixe. Cozinhava não, quando sei, né? Assava peixe. Não sei fazer peixe cozido, não. Perguntei porque soube esses dias que o Stuart Eminem havia feito uma HQ de Instagram chamada Glass of Parnassus. Autoral, nem sabia disso. Você trabalha muito. É, a gente trabalha muito. É ar-condicionado. Mas, pô, essa aí eu também tava por fora, hein? Stuart Eminem fazendo um quadrinho de Instagram autoral, já vou atrás. Sou fãzaço do Eminem, velho. Muito fã mesmo. Você toma tacacá, Doreto? Não sei o que é Doreto, mas tacacá eu tomo. Gosto muito. Bom demais. Eric, você já vendeu commission de personagem de anime, Naruto, Bleach, eu queria poder dar uma variada. Tentativa e erro, venda de arte, Matheus. Tentativa e erro. Mas eu já fiz Dragon Ball. Não vendeu muito bem. Mas eu fiz os personagens masculinos, né? Tipo, já vi cara do Inkbird que fez personagem feminino e vendeu bem. Fez a número 18, já fez a Bulma. Eu fiz personagem masculino, né? E não saiu muito bem. Mas eu já fiz de anime. Acho que eu já fiz personagem do Rama Meio, um anime que eu gosto. Mas é bom dar uma variada, cara. Ó, o que tá em alta aí é o cara da motosserra lá, o Makita Man. Como é que é o nome? Eu não lembro o nome dele. Mas ele está em alta. Direto. Ah, não. Direto não. Filho de pai assustado. Mas eu adoro. É muito bom. Galera, não se esqueça do seu like, isso ajuda muito esse conteúdo chegar a mais pessoas, né? Muito obrigado a todo mundo que está aí, agradeço demais a companhia de vocês aí. Mais uma live em cima da hora, só mostra o engajamento desse canal, muito obrigado.
Chainsaw Man é um personagem que tem bastante saída, né? Rapaz, a gente já tá indo pra 2 horas de live, velho. Galera, não se esqueça que se você gosta do conteúdo desse canal, se inscreva, curta, comenta e compartilhe. Se você puder se tornar membro, a partir de R$ 5 por mês, R$ 4,99, você ajuda esse canal a continuar compartilhando conhecimento. Eu tenho um TikTok lá, cara. De vez em quando eu posto alguma coisa, filho de pai assustado. Arroba Eric Blake Art. E de vez em quando eu posto alguma coisa lá, né? Mas meu foco é aqui. Cara, se a gente for ligar, mano, é muita rede social. Você é louco, tem que trabalhar. É rede social demais, mano. Meu TikTok, eu tô agarrado com o Marcos Reeves. Não. Não é eu não, pô. No meu eu tô sozinho, meu. Mas eu conheço o Marcos Reeves, mas amigo meu ele. Já saiu pra tomar uma juntos aí. Mas no meu TikTok só tá minha foto mesmo e desenho lá, cara. Deve ser outra conta.
Mas não é eu não, pô. E aí, galera, ficaram calados? Vocês estão aprontando. Será que os filmes de super-heróis nerfaram um pouco? Nerfaram seria o quê? Cair? Perdoa a minha ignorância aí. Diminuíram, acabaram? É isso? Se for isso, eu não sei, cara. Comics de super-heróis já tava meio. Ó, esse mercado ele já respira por aparelhos há muitos anos, né? Tanto é que a pandemia mostrou o quanto ele era fraco. Né? Não sei se vocês se lembram do Jim Lee fazendo leilão para ajudar as lojas, um monte de gente demitida. E por aí vai. Então, assim, o quadrinho ele é uma mídia forte.
ele tem leitores, porém, eu sinto que as editoras não sabem o que fazer com os super-heróis que elas têm, sabe? Elas não conseguem nem agradar os leitores antigos e nem os novos. Pelo menos é assim que eu consigo ver mais ou menos o que anda acontecendo, sabe? E já os mangás, quadro infantil, ele tem o público, ele sabe o que o público dele quer. E ele continua ali fazendo e entregando exatamente o que o público quer. Né? Então. Então, assim, eu sinto que os filmes, eles talvez até ajudassem, né? Ajudaram um pouco, não sei. Às vezes, fazendo algumas pessoas conhecerem. Não sei se isso aconteceu mesmo, de fato, sabe? Acho que os filmes não ajudaram a vender, mas eu não sei se eles contribuíram ou não, cara. Acho que não, para diminuir, né? Acho que quem compra o quadrinho já comprava antes, né? O que é uma pena, porque as editoras elas não conseguem nem pensar nisso, né? Ah, bora usar o cinema a nosso favor. Não sei se vocês lembram. Quando saiu o Doutor Estranho, que foi um grande sucesso, chamou muita atenção, né? Sam Raimi e tal. O Doutor Estranho no quadrinho era outro. Não era o mesmo Doutor Estranho. O vilão era outro, não era o vilão do filme. Então os caras não sabem nem usar o cinema a favor deles, né? Então, sei lá, sabe? Como eu falei, eu sinto que eles estão perdidos, eles não sabem o que fazer para salvar isso aí. Uma árvore,
Oi, filho. O que você está fazendo? Tá com fome? Eu já vou parar aqui, vou fazer alguma coisa pra gente merendar, peraí. Se bem que vai dar 6 horas já, né? Ih, a melei bem aqui no canto. Ó. Dá um jeito depois. Oh, nessa não. É outro. Na verdade, parece que popularizou um pouco para quem não era do métier, mas quem se interessa pelo filme tenta ler o HQ, se perde, muita crise, muito reboot. Tentei ler Immortal Hulk, mas fiquei full perdido. Cara, Immortal Hulk, ele é meio fechadinho, cara. Eu tenho um e o dois aqui, eu não, eu quero até comprar o restante. Pô, eu achei maravilhoso, assim, tipo, é vilão clássico do Hulk. É, histórias clássicas do Bruce Banner fugindo. Eu gostei muito, cara. Tem o Sasquatch da Tropa Alpha. Então só tem personagem clássico ali. E eu tenho certeza que a próxima adaptação da Marvel provavelmente vai ser Mortal Hulk. Ou para uma série de terror. Pode demorar um pouquinho? Pode. Mas que eles vão fazer, eles vão. Vendeu demais, cara. E eu gostei pra caramba. Eu quero até ver se eu consigo as edições que faltam, só tenho duas. A história tava muito boa, cara. E a arte do Joe Bennett, sensacional.
Paz. Já pensou uma edição do Homem Coisa? Trabalheira que ia dar, meu amigo, fazer ele em todos os quadros. Aí por isso que tem gente que reclama. Ai, mas a arte ficou fraca. Tem página que é boa, página que. Ah, trabalheira, hein? Bom demais. É lógico, se eu fosse fazer uma edição, provavelmente eu ia precisar de um arte finalista, né? Lápis e arte final para entregar no prazo aí que eles pedem. Eu, particularmente, não gosto de fazer. Gosto de fazer só lápis e trabalhar com um bom arte finalista. Mas, pô, ia adorar fazer uma capinha do Homem Coisa, hein? Concordo. The Witch Lay. É, eu acho que são públicos diferentes. É que eu sou mais leitor da DC Image, me interessei pelo HQ do Hulk, pelo Bené mesmo, daí não conheço nada de Hulk. A única coisa que eu sei da série do Ferrigno e do filme do Norton é basicamente aquilo, filme do Edward Norton. A diferença é que ele vai ter uns vilões clássicos do Hulk, né? Talvez por isso você tenha ficado meio perdido. O roteirista ressuscitou muito, muito vilão antigo do Hulk, sabe? O tempo para fazer esses detalhes é surreal. Já pensou em migrar para o digital? Eu ia demorar 3 vezes mais para fazer esses detalhes. E fora que tem muita coisa que está ficando legal pelo material tradicional, assim, né? Eu pelo menos vejo dessa forma, né? A única coisa que me dá vontade de migrar para o digital é só por causa de cenário. Cenário, eu tenho preguiça mesmo de ficar fazendo, puxando linha por linha, ponto de fuga e tal. Isso me deixa muito cansado. Então, uma das coisas que me chama atenção pro digital é só a parte de perspectiva, cara. Pô, tá ficando legal, hein, pessoal? 6 e 3. Deixa eu tentar mostrar melhor aqui para vocês. Conseguindo ver aí, pessoal?
É, pessoal, vou dar uma pausa aqui, fazer uma merenda para minha filha, merenda também, tomar um café. Depois eu volto para finalizar esse homem coisa. E eu espero que vocês tenham gostado. Foi divertido. Muito obrigado pela companhia de vocês. Espero que vocês tenham gostado aí do processo, né? Me diverti bastante aqui, mostrar um pouquinho mais próximo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou postar ele completinho na nossa aba comunidade aqui no Instagram e também lá no, ou melhor, a nossa aba comunidade aqui no YouTube e também lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, siga lá, @ericblakeart. E se você gosta do meu trabalho, pensa aí em ser um apoiador do canal. Isso ajuda muito a gente continuar compartilhando conhecimento. E, pô, se a gente bater aí os três apoiadores que faltam, quem sabe eu não sorteio essa arte lá, né? O que que vocês acham dessa? Se tem algum apoiador aí, comenta. O que que vocês acham de eu sortear essa arte para os apoiadores do canal, hein? Lembrando que a partir de R$ 4,99 por mês, você ajuda o canal a continuar. Pode apoiar aqui pelo YouTube ou pelo Apoia-se. Então, se você tem interesse em ser um apoiador, tô pensando. Comente aí se você é apoiador, tá vendo isso depois, ou se você quer se tornar um apoiador, torne-se um apoiador. O sorteio que eu tô devendo lá é o sorteio da Red Sonja, que eu vou estar fazendo, né? Era bom fazer antes do ano virar, né? Boa ideia. E quem sabe o próximo sorteio não vai ser essa arte aqui do Homem Coisa. Vou esperar os apoiadores decidirem. Lembrando também que tem o nosso grupo no Telegram, você pode entrar lá e postar a sua arte, compartilhar o que você curte, o que você não curte com o pessoal lá do grupo. E muito obrigado, pessoal. E não se esqueça de que aprender a desenhar é um processo eterno. Forte abraço, falou!